hear me out. Deu? Agora que eu tô vendo aqui, tô vendo. Valeu. Agora eu tô vendo aqui. Passando lá. Isso vai ser arquivado. Olha a passagem. E aí, Manolo? Tá precisando de um intro novo e totalmente de graça? Só passar lá, amigão. Mets Gamer, as melhores intros para você. Faça já a sua encomenda. Inscrevam-se no canal. Links na descrição.